esperar, minguando, crescendo, enchendo de novo. Magia que só o amor faz existir. Recebendo aqui com o maior prazer a minha amiga e cantora Lia Cordoni. Tudo bem, Lia? Tudo bom, Adolá. Obrigada pelo convite. Muito obrigado a você por ter vindo. Lia, sua voz é muito bonita, né? Muito você obrigada. Descobriu isso criança, alguém te falou. Como é que você despertou para a música com essa questão da voz ou você descobriu isso profissionalmente? Como que é isso? Eu sou de São Paulo, mas fui muito pequenininha para o Paraná, né? Fui criada pelo meu pai, morei em Curitiba, em Londrina. E lá, minha família é muito cultural, né? A gente sempre ouvia boa música na casa do meu pai, pesquisava MPB por ali mesmo, frequentava peças de teatro. E nessas eu conheci um grupo cênico musical e entrei nesse grupo. E aí eu tinha 16 anos, por aí. E aí eu era contra a regra do grupo no início, cotava preço de tecido, ficava no camarim ajudando as trocas de figurino e comecei a fazer os exercícios corporais, vocais, junto com o grupo. Aí o diretor viu que eu era afinadinha e tal, me pôs para fazer uns backing vocals numa peça. Então era uma peça cênica, fiz um papel pequeno. E ali tinha a cantora, que era Simone Maser, né, que hoje está no Rio, ela também é atriz. E eu vi aquela mulher daquele jeito, com aquela presença de palco e tal. Eu falei, gente, eu quero cantar, quero ser cantora. Que legal. Solo, né? E aí ali foi a semente, né, de tudo. E, então, não que eu sabia se eu era talentosa ou não, foi acontecendo. Né? Que legal. Depois é eu fui me lapidando. Assim, né? E eu não achava minha voz bonita. Quem foi a primeira pessoa que te falou isso? Você lembra? Falou, pô, que voz bonita, né? Que bela voz, né, Lia? Ah, eu não lembro quem foi a público primeira. Público comum, alguém, algum amigo? As pessoas falam que é um timbre muito característico, né? Que é muito, assim, próprio. Assim, que bom, né? Porque tem uma certa singularidade. É uma bela voz, sem dúvida nenhuma. Sua voz é muito bonita. E você começou a carreira em Londrina, então, cantando? Sim, comecei fazendo... Noite, essa coisa, baile, né? Solo mesmo foi uns 2 anos depois que eu fiz parte desse grupo, com uns 19 anos. Não comecei cedo, comecei, mas...
Aí eu entrei na faculdade de psicologia, na mesma época que eu comecei a cantar, né? E fui desenvolvendo as duas coisas. Um amigo meu, violonista, me pôs no palco para fazer várias canções do Que show dele. Eu legal. gostei e aí comecei a fazer meus shows. E no começo eu era muito tímida, né? E aí a partir do autoral que eu fui me soltando mais, descobrindo mais a minha identidade e tal. E quando pintou o autoral? Foi lá ou quando você encontrou aqui o Jairo? Que para as Aqui. pessoas saberem, é o seu marido hoje, que você conheceu, era compositor. Foi aí que pintou a música autoral na sua vida. Sim, foi. Eu nunca tinha cantado autoral. Eu cantava MPB zona, assim. Conhecida, enfim. João É o que Bosco, todo Luiz mundo faz, enfim, Melodia, normalmente. né? Gostava muito da Elis Regina, tudo, né? Da interpretação dela e tal. E aí aqui eu conheci o Jairo, né? Inclusive, antes de conhecer o Jairo, eu fiz noite em São Paulo com o Paulo Grasman. Muito E o legal. Paulo Grasman me mostrou o seu primeiro disco. Ah, Antes que de eu te conhecer, legal, que eu que tenho até legal. hoje. Ele me deu, que Que é o legal. Qualquer Estação. E foi Que muito legal. legal depois te conhecer, né? Bacana, né? Conheci São sua esses voz encontros. A primeiro. música promove esses encontros, né? Sim. E aí, quando que foi que pintou o primeiro show seu autoral Primeiro aqui? show autoral, eu comecei a cantar músicas autorais e pôr no meio das músicas de barzinho, de MPB. E aí eu quis fazer em Londrina, no Bar Valentino, que é onde eu comecei minha carreira, por um ritual meu mesmo, Claro, né, de claro que querer sim. mostrar para a cidade onde eu Você começou comecei. lá, né? Achou bacana Né? iniciar um passo novo lá também. Isso, quis lá. E aí o Jairo tirou de mim essa timidez que eu tinha Sim, e sim. falou: não, você vai entrar sambando, eu vou falar o seu nome. E aí eu comecei a me soltar mais no palco, porque fora do palco eu era muito solta, né? E até o meu pai comentava que: pô, filha, você é tão faladeira e chega no palco você fica toda encolhida. E aí, acho que o autoral fez eu me apropriar da cantora mesmo e chamar para mim, sabe? E aí eu comecei a me desinibir, gostar disso tudo. Fiz esse show em Londrina que mesclava autorais e não autorais. Aí, aqui em São Paulo, depois eu lancei o disco e Peraí, conheci vamos falar o. do seu CD. Peraí, deixa eu falar o Samba Fusão. Conheci o Caio Bi, né? Que. Você gravou então, você fez o show em Londrina, veio para São Paulo, já em seguida, passou um tempo até gravar, pintar o Samba Passou. Fusão? Passou. O show que eu fiz em Londrina foi em meados de 2006, 2007. Eu fui conseguir lançar o disco só no final de 2009, 2010. Geralmente é um processo que demora, tem muita música, o primeiro CD para escolher. Sim. Todo feito de canções do Jairo. Mas tem uma música sua aqui que eu sei. Então Então. você compõe, compositora, Lia Cordone, cantora. Uma letra sua, né? Eu sou de virgem, né? E o virginiano, ele se poda muito pela autocrítica, né? Então, eu não sou muito de compor, porque eu sempre acho que não tá bom e tal. Mas é que eu tinha acabado de chegar da feira e eu comprei um vasinho de sete ervas. E como eu sou muito supersticiosa e acredito demais no poder das ervas, de espantar a energia negativa e tal, o Jair começou a compor uma música e estava dentro da minha empolgação ali, Claro, das ervas, aí claro. eu ajudei na letra. Eu tenho umas duas, três músicas, mas eu não me considero compositora, não. Legal. Às vezes tem que injetar um fermento nesse lado seu, né? E me diz uma Precisaria. outra coisa. Bom, o Samba Fusão, que é onde. Me fala, você tem um site, você fez muitos shows do Samba Fusão, desse seu disco autoral. Sim. Tem quanto tempo que você lançou esse disco já? Então, esse disco ainda não deu para lançar outro, tal, tá? Tô me organizando para isso, mas é de 2010, né? Então faz um bom tempo, por enquanto é filho único. Um próximo gostaria de colocar canções de outros compositores além do Muito Jairo, né? legal, muito Que legal. no Caio Bi também eu conheci muita gente, Muita gente tal, né? bacana. E eu fiz vários shows, eu fiz no Centro Cultural São Paulo, fiz Sesc Vila Mariana, fiz Teatro Elis Regina, Você fez um projeto com grandes cantoras Teatro conhecidas. Municipal de Santo Alaíde André. Costa, foi isso? Um show seu que teve Estrela, como que é? Chuva de Chuva de Estrelas. Estrelas, que é um projeto conhecido de São Paulo, É um né? projeto do Centro Cultural São Paulo. Muito legal, legal, E Lia. de. Eu acho que. Não sei se esse projeto voltou. Eu sei que ele estava em pauta, saiu e acho que parece que agora voltou. Que é para mostrar cantoras, tanto as veteranas quanto as Muito novas. legal, hein? E eu entrei nesse projeto, Muito né? máximo. Eles gostaram e aí eu acabei saindo numa matéria super legal. Tinham todas as cantoras desse projeto,
Jornal da Tarde? Aí não sei. Eu sei que. E aí a Laíde estava junto, então eu saí na foto com a Laíde Costa, o que para mim é uma honra. Claro, Né? grande cantora Então, brasileira. cada sábado era um show, nós não fizemos show juntas, mas E ela é histórica, né? É uma a sua figura timidez histórica. devidamente vencida nesse momento, né? Vencida No palco, geral, eu né? estava super exibida. Me diz o seguinte, Lia. Acupuntura é arte, música é terapia. Fala aí desse seu lado. Você trabalha com acupuntura também, né? Eu acho que tem tudo essa conexão aí. Conta. Eu acho que tem tudo a ver. Porque assim, a acupuntura, ela é uma arte milenar, é uma tradição milenar, né, que é baseada na filosofia taoísta, né, dos cinco elementos, da relação com a natureza. Então ela tem essa coisa poética, que é tão poética quanto a Do mundo música, zen, né? né? Me diz o seguinte, vamos fazer mais uma música? Vamos. Essa chama. Primavera do Jairo, música inédita também. Agora a gente está mostrando músicas inéditas, talvez esteja no próximo disco. Legal, projeto de novo CD. Interessante você falar. É importante, acho que uma hora a gente tem que respirar e Mostrar. fazer o É sempre. outro, e, né, porque tem tanta gente que gosta. A estrada é continuar, né, Lia? Sim, Vamos lá então com Primavera? primavera, aproveitando que estamos na primavera. Vamos lá. Muito legal. Com vocês então, Lia Cordone, Primavera.
Olá, tudo bem? Esse quadro se chama Dicas Sem Jabá e eu quero hoje apresentar a vocês o CD da cantora e compositora Eleonora Falcone. A Eleonora é nascida em João Pessoa, na Paraíba, e iniciou sua carreira no Rio de Janeiro na década de 90. Em 2000, ela lançou este CD, O Apetite. O Apetite é composto de 12 canções, algumas da Eleonora em parceria com compositores da cena carioca, como Sully Mesquita, Luiz Capucho e Rodrigo Campelo. O Rodrigo produziu ao lado de Paulo Brandão o disco e eles tocam em todas as faixas. Eu destacaria a vocês a faixa Pacata e a faixa, muito legal o título, Michael Jackson Usa Batom. Vale a pena ouvir esse CD muito bacana da Eleonora, super bem produzido, bem tocado, daqueles discos que você põe e não quer parar de ouvir. Para maiores informações, acesse o site da cantora, é o www.eleonorafalcone.com.br. Lá vocês encontrarão informações de agenda, fotos e inclusive trabalhos novos que a Eleonora vem fazendo. Essa é mais uma dica do Dica Sem Jabá. Até já, nos vemos!